zerando o tempão. 10 tentativas depois. Não, porque você pode ter até um bração, meu. É, vai querer, viu? Nunca vai acertar, porque é maluco. Chegar assim, já bateu, quebrou o vidro da janela de um, quebrou o vidro da janela de outro. Vai cantar, aí vai fazer assim. Essa já é a quarta, quinta tentativa. Oitava. Vamos fazer de conta que essa é a primeira tentativa. Vê lá, vai ele. Vamos. Eu acho que é o peso do pique não tá deixando subir. E lá vai ele. Peraí. Olha o carro vindo, olha o carro vindo. E o carro tá vindo. Olha o Luan aí. Vai parar aqui. Olha o carro aí. Aqui é muito movimentado, eu rico fazer isso. Aqui é mesmo. Tava ele. Se for tentar, eu vou ter. Ria ele. Peraí. E ele tampou o fio. Por que me tem jogado assim? Porque eu não sei que eu não tô olhando, porque a minha mão vira ele já tinha tapado. Ai, desculpa, ai, desculpa. Joga ele assim, ó. Não, não sei, mano. Não, peraí. Aê! E ele conseguiu. Dá um sorrisinho pra Globo. Dá um sorrisinho pra Globo.